Tarobá Esporte está de volta para falar que, após mais de 2 anos, o handebol masculino de Londrina vai voltar às quadras. A estreia na Liga Nacional é amanhã, fora de casa. Penúltimo treino, muitas orientações e uma equipe quase pronta para a estreia. Tivemos apenas 1 mês de trabalho, então tem muito conteúdo para ser dado e o que a gente acaba passando muito acelerado. Você não tem tempo de trabalhar com bastante qualidade, olhar muito detalhe. Então, foi assim, muito conteúdo um em cima do outro, mas assim, nós conseguimos passar bastante informações. 10 equipes participam da Liga Nacional. Os times foram divididos em 2 grupos. O Londrina tem pela frente o Maringá, Itajaí, Pinheiros e o Independência de Juiz de Fora. E o objetivo é ficar pelo menos entre os 4 para poder passar para a próxima fase. Vamos lutar muito, Londrina sempre teve essa característica e eles têm orgulho de vestir essa camisa. Né? Essa é uma outra fase do handebol de Londrina. Teve os tempos áureos e agora é a vez deles escreverem a história. Né? Desde que o time iniciou os treinamentos, no começo de agosto, mais 2 reforços chegaram. Com a dupla, o grupo agora tem 16 jogadores e está completo para a disputa da liga. Um deles é o ponta Rudolf, de 21 anos, que já disputou 2 mundiais nas categorias juvenil e júnior, mas ainda não jogou a Liga Nacional. Sempre que a gente entrar em quadra, a gente vai entrar para vencer, mas o objetivo principal é dar o nosso melhor esse ano para que ano que vem o projeto cresça e a gente possa ter novos objetivos. O outro é o pivô Rodrigo Benites, de 23 anos, que disputa a liga pela 2ª vez. O atleta foi eleito o melhor pivô do Campeonato Brasileiro de Cadetes por 2 anos consecutivos, em 2013 e 2014. A gente vem para fazer uma boa liga, né? Vem para fazer uma boa competição. O tempo vai ser curto, mas a gente está se ajudando e vamos procurar fazer uma boa liga. Além da Liga Nacional, o time de Londrina vai disputar também a Copa do Brasil como convidado, depois que uma equipe de Pernambuco desistiu da competição. O torneio será disputado em Maringá no fim deste mês. Para nós foi muito bom, porque nós estamos a jogar. Então nós vamos fazer 2 partidas pela Liga, mais 5 na Copa do Brasil, que é uma semana, né? É blocado em Maringá. E depois a gente volta para a Liga Nacional. Então vai servir assim, de um laboratório muito, muito bom, muito intenso assim, para os meninos e para a gente conseguir ajustar a equipe.